Os cavalos são animais herbívoros e podem ser encontrados em todo o mundo, com exceção de locais extremamente frios como a Antártica. O cavalo foi talvez o animal que mais radicalmente mudou de utilidade. Quando o homem o dominou e o adestrou pela primeira vez, usou-o como meio de transporte de pessoas e cargas e também nos trabalhos agrícolas. Até meados do século XX, exércitos usavam cavalos de forma intensa em guerras. Nos dias de hoje, esse animal também é utilizado como ajudante em terapias para crianças deficientes, assim como em esportes como a equitação ou o hipismo e turf, que são as corridas de cavalos. Os cavalos são também usados em manifestações religiosas como romarias e peregrinações, percorrendo distâncias enormes.